E vamos tirar de vez essa dúvida: será que adianta alguma coisa fazer exercício e depois comer porcaria? Olá, Goiabas, eu sou o Diego, esse é o Saúde na Rotina. A Jennifer mandou esta pergunta pra gente. E vamos tirar de vez essa dúvida: será que adianta alguma coisa fazer exercício e depois comer porcaria? Se você gosta de vídeos no Papo na Pia, em que eu converso com vocês, respondo um comentário mais aprofundado enquanto eu lavo a minha loucinha, já deixa seu like aqui embaixo, comenta alguma coisa. Se você não sabe comentar, comenta um coraçãozinho aí, um menor 3 mesmo, a gente vai encher a internet de amor. Que se esse vídeo chegar em 5 mil likes, a gente faz outro Papo na Pia, eu lavo mais louça, enquanto isso a louça vai acumular aqui em casa. E nós não queremos isso, então por favor me ajude. Primeiro de tudo, vamos lembrar de uma coisa que às vezes a gente esquece. Uma coisa muito simples, mas que às vezes a gente esquece. A gente tá tão preocupado em emagrecer que a gente esquece. Exercício serve pra muitas coisas, não só pra ficar magro. Exercício melhora o seu condicionamento físico, alivia o estresse, enrijece a sua musculatura, ajuda a ganhar massa muscular, fortalece os ossos, desenvolve a coordenação motora, melhora o seu sono, fortalece as suas articulações, é capaz de prevenir algumas dores, diminui o risco de doenças no coração, diminui a chance de você ter diabetes, pode aliviar os sintomas da pressão alta e da osteoporose e, por fim, também te ajuda a emagrecer. Quando alguém pergunta se adianta, na maioria das vezes a pessoa tá querendo saber se adianta em relação a emagrecer. Acho que ninguém fica na dúvida de se você comer um chocolate, sua coordenação motora vai piorar. Ela tá pensando do ponto de vista de gasto calórico, né? Se você comer uma coisa mais calórica e fez exercício para gastar caloria, será que isso adianta? Nesse ponto do vídeo, a resposta é depende. Você já ouviu aquele ditado, né? Você é o que você come. Esse ditado é uma meia verdade. A gente é o que a gente come e o que o nosso organismo é capaz de fazer com o que a gente come. Eu explico. Para ter um corpo mais saudável por dentro e por fora, é importante a gente saber que o que a gente come serve de matéria-prima pro nosso corpo, pro nosso organismo. Olha pra sua mão. Tá vendo a sua mão? Então, isso aí era arroz e feijão. Pois é, uns dias atrás você comeu arroz e feijão. Comeu então. É aqui, virou sua mão. Por isso é importante lembrar que a gente pode e deve comer coisas gostosas, comer a nossa porcariazinha que a gente gosta de final de semana, sair pra tomar uma com os amigos, etc e tal. Porém, o momento das nossas refeições é o momento em que a sua obrigação primária é colocar para dentro nutrientes que prestem para alguma coisa. Então, se você come comidas de boa qualidade, seu potencial para ter um organismo de melhor qualidade é maior. Você tem que colocar para dentro do seu corpo nutrientes, comida, né, de verdade, para o seu corpo poder ir ao longo do tempo construindo uma pessoa mais saudável. Dito isso, vamos pensar aqui que quando duas pessoas comem o mesmo pedaço de chocolate, a gente tem que entender que o que vai acontecer com aquele chocolate depende de cada pessoa. Não é que muda muito, tipo, em uma pessoa o chocolate vai virar purpurina e na outra o cara comeu vai virar ouro. Inclusive, já pensou que louco, né? Tu come chocolate, aí vai no banheiro, fez o número 2 lá, olhou e falou: pô, ouro. Eu tô rico. Não, mas muda um pouquinho. Se uma pessoa pratica atividade física, não é diabética, tem uma rotina equilibrada, tem uma genética ali que ajuda, tem mais massa muscular, tem um metabolismo mais acelerado, aquele chocolate ali vai ter um efeito mais suave. É como se fosse um grãozinho de achocolatado que cai naquele copo imenso de leite. Ele vai mudar um pouquinho de cor, mas não vai escurecer tanto. Agora consideremos outra pessoa que só faz um pouquinho de atividade física, começou esse mês, não come tão certinho assim e não tem metabolismo lá muito acelerado. O chocolate vai ter um potencial maior, sim, de atrapalhar a busca dela por um corpo mais saudável. Então, respondendo à pergunta da Jennifer, sem ficar em cima do muro, sem dizer depende. Sim, adianta fazer exercício mesmo quando a gente não se alimenta tão bem. Primeiro, porque exercício tem muitos outros benefícios do que só emagrecer. E segundo, porque a prática regular de exercícios vai estimulando a gente a entrar nesse círculo virtuoso, né? Você vai fazer exercício, você tende a comer melhor, você tende a dormir melhor, você tende a fazer várias outras coisas que vão te levando a ser uma pessoa mais saudável. E aí, aos pouquinhos, você vai vendo o resultado, isso vai te animando também a continuar comendo melhor. Então, não se culpa por comer uma porcaria uma vez ou outra, só não abusa e mantém uma rotina de exercícios mais regular, que a vida pode ser mais leve. Te contar que tem muita gente que treina pra poder comer chocolate, assim, sem peso na consciência. É verdade, o objetivo da pessoa é ir balanceando isso aí. Então, a pessoa faz exercício mesmo pra poder comer, pra poder ter os
momentos dela de comer porcaria. E tá tudo bem. Então, se você não deu like no começo, clica no like agora, antes de sair do vídeo. Tem uns botõezinhos aqui embaixo, inclusive, do vídeo, que agora tá muito fácil compartilhar vídeo pros amigos, tá? Dá pra compartilhar até no WhatsApp. Clica aqui embaixo, manda pros seus amigos no WhatsApp, no Face, que aí você ajuda a gente a chegar em 500 mil inscritos antes do final do ano, tá? Beijo pra você, continua assistindo o Saúde na Rotina, clicando aqui. Não esquece, tem mais papo na pia se esse vídeo chegar em 5 mil likes. Por favor, me ajude que eu preciso lavar aqui essas coisas.